costelada do Hospital do Câncer na cidade de Londrina. É a terceira costelada beneficente. Está programada para acontecer no dia 15 deste mês, um sábado, às 11h30 da manhã. O local será em Arapongas, produção, é isso mesmo? Na Bela Agrícola de Arapongas. E para você poder participar, o kit de 1 kg de costela, com porções de mandioca cozida, arroz, salada e farofa. Então, você vai poder aí participar no valor de R$100. As bebidas serão pagas à parte, mas a administração pede para quem for, leve os seus pratos e talheres para poder participar desta festa. Olha só que bacana, pode encher a tela para mim, produção. Terceira costelada beneficente do HCL. Pelo valor de R$100, você tem todo esse kit que eu te falei. Neste cardápio com 1 kg de costela, porções de mandioca cozida, salada, arroz, farofa e as bebidas vão ser à parte, sem contar o dia todinho com show sertanejo. Quem nos traz mais informações e te convida é o Fábio Maneiro, do Hospital do Câncer de Londrina. Olá, Arapongas e toda a região. Em nome do Hospital do Câncer e da Bela Agrícola, eu quero convidar toda a região para a terceira costelada e leilão do bem em prol do nosso Hospital do Câncer. E esse ano, meus amigos, a carne será especial, um preparo diferenciado. E vai ter muita surpresa neste ano, preparado para cada um de vocês, pela Bela Agrícola e seus clientes, seus voluntários. Um time muito grande está preparando um evento com muito carinho. Faz o seguinte, pega o telefone, ligue ainda hoje na filial e garante seu convite. Será no próximo dia 15 de junho, na filial da Bela Agrícola em Arapongas. Garante seu convite hoje mesmo. Afinal de contas, a festa será diferenciada, muita música boa e os convites são limitados. Convites limitados, uma festa muito bacana, diferente pra você, com muita comida e música boa. Essa é uma parceria entre a Bela Agrícola e o Hospital do Câncer de Londrina. Você que quer participar, ajudar o Hospital do Câncer e aproveitar esse momento festivo delicioso, deve entrar em contato com o Cláudio através do telefone, que o DDD é 43 991 40 5906. Este telefone também é o WhatsApp, para que você possa mandar a sua mensagem, diga que você quer participar dessa festa e aí ele já vai te dar todas as orientações. Cláudio, 43 991 40 5906. O Hospital do Câncer de Londrina conta com a sua participação, conta com você para poder participar desta parceria que foi firmada para beneficiar as pessoas que estão fazendo tratamento com câncer, que possam então custear esses tratamentos através de ações como essas que são realizadas pelo HCL na cidade de Londrina. Será então em Arapongas, nessa parceria muito bacana com a Bela Agrícola.